Lasso, entra valendo por ali, entra valendo Ana Carolina, Ana Carolina Santos, vem do Chileno da Serra, vem da Serafina Correia, olha o goleiro de quadra, vem da Serra Gaúcha, Capricha Garota, é vigente na terceira região tradicionalista. Perdeu a décima primeira mandada de jogada, é branca na Serra, vem a Andressa Schmidt, tá ali a Andressinha, tá ali a garota, tá ali a goleiro quadra, olha a tranquilidade, olha a pircha dessas garotinhas, moçada. Os barbantes vão bloqueando e vão aplaudindo, e vão aplaudindo elas. Agora é uma das armadas mais bonitas que eu conheço no Rio Grande. Mandada jogada por ali, e essa não cai, pode jogar. Ela vem da pousada imigrante, olha o goleiro de quadra, a menina dos olhos azul, trabalhando, mandando, jogando, com certeza mais uma. Minha Nossa Senhora, vamos aplaudir a garota, vamos aplaudir. Olha a Júlia, aí já prepara, aí vem bem na calma, na tranquilidade, bem na calma, vamos devagar de sempre, né, e o povo interagindo junto, dizendo a honra e da satisfação, é que nós possamos fazer um palavrado contente de todo o Rio Grande. Dupla, 11ª região, Sinuelo da Serra, moçada, né, Serafina Correia, aí vem trabalhando, anda agora, que tem ali, Mincaio, é a segunda para fechar a dupla forte que vem da 11ª região. Novo passando, abriu, arremessa, joga, é boa também, bandeirada, subiu, vai tremulando o pano colorado, é sensacional, aí trabalho com o Yamin agora, vem para fechar Yamin, já vai preparando, 12ª região, é a Renata dos Santos que vem aí, Pialo da Amizade, vem de Nova Santa Rita, já vai ficando pronta. Laçadores da Amizade, já vai preparando 12ª região. Aí, meu povo! Olha só, é estilo, é o laço perfumado, é a beleza da prenda gaúcha. Já vem aí 12ª. Vamos chegando, já vem no arremesso do tempo, bem na calma, na tranquilidade. Quero ver também 11ª. Ana Júlia também já vai preparando com Yamin Caio. Aí vem girando o laço, abre pro Lecorda, assim! Aí já vem, garotinha, essa tem troféu do triunfo. Oi? Andressa Schmidt para fechar. Vai preparando essa cabeça, essa Andressa. Nova passando. Olha só, laça sério, simpática, bonita, garotinha. Dá agora, assim é bem boa. E tá bem pontuada por aqui, como tantas estão, claro que sim.